pessoal, tudo bom com vocês? Espero que sim, pessoal. Hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer o slime, a moeba, com apenas 3 ingredientes. Cola branca, aí vocês põem cola branca no recipiente. O tanto de cola é o tamanho dessa moeba, o slime. Água boricada, eu comprei por R$2. Tinta guache, a tinta guache com água boricada que vai dar o ponto. Porque sem tinta guache, corante, não dá o ponto. Então, já coloquei a cola aqui. Agora eu vou colocar a tinta guache, tá? Ó, gente, não colocar muito tinta guache, senão o seu slime vai ficar muito duro. Tá bom assim, né, gente? Deixa aqui a tinta. Ah, olha, agora eu vou mexer. Olha, gente, e já vai ficar aquele slime cremoso. E agora eu vou colocar 3 pingos de água boricada, que já vai dar consistência. Olha, já tá dando já tá dando ponto do slime. Olha, gente, já tá. E eu não vou colocar mais, senão o nosso slime vai ficar muito duro. Não vou colocar mais água boricada. Desgruda mesmo, desgruda tudo. Ó. Pra mexer na mão, eu vou colocar um pouquinho de água boricada pra não poder grudar, né? Ainda tá grudando um pouco. Vou colocar mais um pouquinho de água boricada. 3 gotas. O último carregamento foi de gasolina. Pra ver se desgruda, né, da minha. E, gente, olha como que ficou esse slime, gente. Ficou muito divertido. Ó, parece que tá grudando, mas é só você fazer assim. Olha esse slime. Tá bom? Esse slime ficou muito divertido, gente. E, bom, pessoal, não esqueça de se inscrever e deixar o like.